decoração do frasco desta colônia feminina resultou em inovação e economia. O design potencializa o efeito lupa do fundo, decorado por um decalque fundido com o vidro. O formato permite que coleções futuras tenham personalidades diferentes com a simples troca do adesivo. Destaca-se o alívio da estabilidade do fundo do frasco, em que a decoração fica protegida do atrito a centésimos de milímetros do chão. O visual do cartucho é valorizado por desenhos, textos manuscritos, hot stamping, relevo, brilho e vernizes texturizados.